O Levi, em Gotemburgo, o Brasil jogaria mais uma partida internacional, enfrentando a seleção da Suécia, depois de vencer o Atlético de Madrid na Espanha e empatar com a equipe escocesa em Glasgow. Esse mesmo adversário foi vencido há 8 anos, quando o Brasil ganhava sua primeira Copa do Mundo em memorável jornada. E começava mais um teste da equipe brasileira, que a essa altura ainda não tinha uma formação definitiva. As experiências continuavam a ser feitas no ataque e na defesa. E também em relação ao sistema tático, a comissão técnica introduzia novas modificações, procurando encontrar o melhor jogo para os bicampeões. Pelé é a atração principal, mas Gerson é outro jogador que o público sueco queria ver. O rei não repetia suas grandes atuações e o time brasileiro, que tem jogado em função dele, custava acertar. A defesa da seleção do Brasil também não estava segura, proporcionando boas oportunidades à equipe adversária, que perdeu muitos gols. No final do primeiro tempo, veio o gol do Brasil. Tostão, que entrara no time para jogar ao lado de Pelé. Do Brasil, o termômetro é Pelé. Se ele joga bem, o time todo acerta. E quando ele não está inspirado, falta inspiração a todo quadro. No segundo tempo, os suecos foram mais ao os suecos se entusiasmam e passam a assediar a meta de Gilmar, querendo arrancar uma vitória muito honrosa para eles. E o quadro brasileiro também procurava o caminho do gol. E os suecos vão marcar o segundo gol. Nova falha da defesa brasileira. Mas os bicampeões reagem e vão dar um troco de tostão. Estava empatada a partida. Melhoram os brasileiros nos minutos finais e Pelé sofre falta. Gerson, com uma folha seca, faz o terceiro gol. O Brasil ganhava outro amistoso internacional a poucos dias da Copa do Mundo.